Deus enviou seu Filho amado pra me salvar e perdoar. Na cruz morreu por meu pecado, mas ressurgiu e vivo com o Pai está. Porque Ele vive, posso crer no amanhã. Porque Ele vive, o meu mar. Mas eu bem sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vive está. E quando enfim chegar a hora em que a morte enfrentarei, sem medo então Amados, glória a Deus, seja louvado o nome do Senhor, e Deus habita no meio dos louvores. Hoje nós estamos felizes também porque a nossa orquestra está gravando aí, fazendo mais uma gravação. Pode ver, o pessoal está se preparando aí para este evento lindo, com base no que diz a palavra do Senhor. Ele vive, mas ele morreu, mas ressuscitou. Então nós estamos alegres, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, através da equipe ministerial, também agradece aos proprietários da Chácara Bela Vista, ao pastor Tiago, que veio lá de Maracaí, todo esse povo. Que Deus abençoe, vai ser linda a gravação, uma unção especial, vocês vão se deleitar com os momentos lindos do louvor, de cada instrumento na sua participação, junto formando a linda melodia de exaltar, dizendo: Ele vive, vive e vive para te abençoar a sua vida, abençoar o seu lar, abençoar a sua família. Deus os abençoe, parabéns, excelente gravação, e por onde passar esta gravação, esse trabalho, seja abençoado cada vida. Sempre lembrando, Deus habita no meio dos louvores. Abençoe, abençoe, abençoe. Amém. Saúde a todos com a paz do Senhor Jesus. Quero agradecer primeiramente a Deus por esta oportunidade, por este privilégio. Meu nome é Irenice, todos me conhecem por Nena, sou saxofonista aqui na Orquestra Ágape. Estou feliz, muito feliz por este privilégio, esta oportunidade que o Senhor tem nos concedido, juntamente com o Maestro Edinho, juntamente com essa orquestra linda, nós estarmos aqui na Chácara Bela Vista, nesse lugar tão lindo e especial, fazendo este clipe. Que esse clipe possa tocar o seu coração, que este louvor fale profundamente ao seu coração e que você seja abençoado como nós fomos nesta tarde. Que Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Quero cumprimentar todos com a paz do Senhor, aos nossos ouvintes, né? Com essa boa tarde, que graças a Deus está um dia maravilhoso.
Quero dizer que eu faço parte dessa orquestra, estou muito feliz aos meus 69 anos, graças a Deus. Né? Eu achei que estava tudo acabado porque a gente envelheceu, mas não, é o começo de tudo. Eu agradeço o irmão Edinho, o rapaz que está aqui filmando, agradeço a nossa igreja, aos nossos ouvintes e que Deus seja louvado. Amém? Deus abençoe cada um e que o Espírito Santo fale no coração de cada um através do nosso louvor. Amém. Olá, meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, Deus te abençoe. Eu sou o pastor Tiago Brito, primeiro trompetista da orquestra, e nós estamos imensamente felizes por esta tarde maravilhosa em que estamos gravando esta música, Porque Ele Vive. O meu coração regozija na presença do Senhor em poder fazer parte desta equipe. Quero parabenizar o nosso maestro e toda a sua equipe, o maestro Ed, o nosso maestro Ronaldo, ao pastor Pedro e toda a comissão organizadora. Desejo que por onde chegar esse vídeo, você possa ser tocado pelo Espírito Santo e receber esta mensagem poderosa de que Ele vive e Ele vive para sempre. As Sagradas Escrituras diz no Evangelho de Mateus, capítulo 28, que quando as mulheres foram procurar a Jesus e elas chegaram ali, o anjo disse: "Por que vocês estão procurando Ele aqui? Porque Ele já ressuscitou e está vivo. Aleluia! Que Deus te abençoe. Receba esta mensagem junto com todos, onde podemos transmitir o amor de Deus, o amor de Jesus aos corações da humanidade e por onde chegar esse vídeo. Deus te abençoe, no nome de Jesus. Eu sou o maestro Ed, da Orquestra Filarmônica Ágape, e nós estamos aqui gravando este clipe do hino Porque Ele Vive, um hino que fala muito aos nossos corações. Nós estamos com a participação da Orquestra Som do Céu de Maracaí, juntamente com o nosso maestro Ronaldo e o pastor Tiago. E é bastante interessante esse hino, porque ele vive, temor não há. Esse é o refrão e nós fizemos um arranjo crescendo também, vocês poderão ouvir, que trata um pouco dessa questão da vida e da morte, né? Nós sabemos que a vida tem um começo e tem um fim. E se nós não tivermos Deus na nossa vida não tem significado, não tem propósito. E é essa mensagem que nós queremos passar com esse hino. Porque o Senhor Jesus Cristo, que veio, morreu, ressuscitou e Ele vive, vivo está. E é por isso que nós estamos aqui cantando ao Senhor este louvor que dá um significado para a nossa vida, dá um propósito para a nossa vida, para que a nossa vida não se perca somente em um emaranhado de células ou no universo que está se expandindo e está se esfriando. Que esse hino cause um impacto em você, que ele possa trazer um propósito para a sua vida, um significado, e que Deus te abençoe. Muito obrigado.